Olá, meus irmãos, olá, minhas irmãs. Estamos iniciando o estudo número 19 do livro A Gênese, ainda estudando o capítulo 6, Uranografia Geral. Vamos estudar mais alguns itens hoje e entender nesse capítulo tão importante no estudo das expansões mentais a partir do universo que se nos apresenta. É preciso que a gente considere isso. O universo de fora corresponde ao universo de dentro. O que está dentro está fora, o que está fora está dentro. Então, eles correspondem. E à medida que eu vou entendendo o universo de fora, eu vou expandindo o universo de dentro. Então, quando falavam para mim, né, que existia lá um sol e planetas, eu ficava muito na dúvida disso, não sei o que, é isso. Agora, quando eu estudo, que eu entendo, que eu aprendo isso, então eu expandi o que está dentro de mim, usando o que está fora. Então, por isso que temos que estudar. Estudar significa pegar um projeto pronto para eu expandir um projeto latente em mim. Então, enquanto eu fizer isso, eu estarei me libertando. Enquanto eu não quiser estudar, eu estarei preso à minha ignorância daquele fato. Eu vou aprender só um pouquinho de coisas e vou achar que o mundo é isso, que a vida é assim. Mas na hora que eu começo a buscar essa expansão de dentro, de fora, a partir de fora, né, eu começo a ampliar o meu entendimento. Então, você imagina que nos mundos superiores, ou mesmo no plano espiritual da Terra Superior, a gente vai encontrar pessoas só falando de coisas que já expandiram neles. Então, você chega lá e você fala, nossa, meu Deus, eu não estou entendendo nada. Por quê? Você ainda não expandiu em você. Mas, se você está lá, é porque você precisa de expandir. Então, não é correr do conhecimento, é abraçar o conhecimento. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quem disse isso foi nosso mestre. Então, é preciso conhecer a verdade. Né? Então, vamos iniciar aqui o nosso estudo de hoje. Né? A Gênese, estudo 19... Ainda uranografia geral, né? Então, espaço, tempo, a matéria, as leis e as forças, a criação primeira, a criação universal, os sóis, os planetas, os satélites, os cometas, a Via Láctea, as estrelas fixas, os desertos do espaço, sucessão eterna dos mundos, vida universal, ciência, considerações morais. Como acabei de dizer para vocês, isso tudo está dentro de nós, em estado latente. Você tem isso dentro de você. Então, estudando essas coisas aí fora de você, você vai expandir o que está dentro de você. O interessante é que quanto mais a gente expande esses conhecimentos espirituais, menos denso nós vamos ficando. Menos violentos, menos primitivos, menos brucutus, para uma coisa mais evoluída. Por isso que temos que estudar, meu amigo, minha amiga. Vamos a ele? Estudo de hoje? Né? Capítulo 6, nós vamos estudar os satélites. Nós colocamos alguns satélites aqui para você entender, né, que eles existem, que são criações dos planetas, ou então captura de asteroides, como é o caso de Marte, né? Capturou Fobos e Deimos do cinturão de asteroides, que tem entre Marte e Júpiter. Então, ela capturou dois asteroides, né, e ficam na órbita de Marte. Outros são criados pelos planetas, como a Lua. Nossa Lua é a criação da Terra. Tá? Então, vamos aqui, olha. Item 24, agora do capítulo 6. Antes que as massas planetárias não houvesse atingido um grau de resfriamento para que se operasse a solidificação, massas muito pequenas, verdadeiros glóbulos líquidos, foram destacados de algumas no plano equatorial, plano no qual a força centrífuga é maior, e em virtude das mesmas leis, adquiriram um movimento de translação em torno do seu planeta geratriz, como o tem sido com aqueles em torno do seu astro central gerador. Então, no princípio, vamos colocar maior, né? No princípio,
a Terra, ela era uma massa uniforme, uma bola de fogo, tá? Quando ela, a primeira formação da Terra era uma bola de fogo, como diz Emmanuel no livro Caminho da Luz. Só que aquilo, ao afastar do Sol, a distância da Terra do Sol é 149 milhões e 600 mil quilômetros, mais ou menos isso. Então, na hora que ela afasta do Sol, ela entra num processo de resfriamento. E quando ela resfria, ela solidifica e cria, então, o solo, as montanhas, pelo enrugamento, né? Cria o que tem na Terra. Então, o que está colocado aqui é o seguinte, que antes de acontecer esse resfriamento, isso demora muito tempo, né? Antes de acontecer isso, deslocaram algumas glóbulos. Na Terra, um só que deslocou, que foi a Lua. Então, ele desloca da Terra antes do resfriamento e vai entrar na órbita da Terra, que orbita o Sol, que orbita o núcleo da galáxia. Então, um conjunto de órbitas, né? Então, ela vai entrar... tem planetas que têm mais de 20 luas. Então, foram núcleos, pequenos núcleos gerados. E aqui a proposta é que seja da linha do Equador, onde a força centrífuga é maior, ou seja, de expulsão é maior. Então, não tem mistério. A Lua foi formada pela Terra no processo de resfriamento da Terra. Automaticamente? Não. Por forças que foram governadas, dirigidas por espíritos superiores, como o diretor máximo Jesus, que nós estudamos no livro A Caminho da Luz. Se você tiver dúvidas disso, busca lá o livro A Caminho da Luz, tá? Bom, foi assim que a Terra deu nascimento à Lua, cuja massa menos considerável teve um resfriamento mais imediato. Ora, as leis e as forças que presidiram seu destacamento do Equador terrestre e seu movimento de translação neste mesmo plano agiram de tal maneira que este mundo, em vez de se revestir da forma esferoide, imprimiu de um globo ovoide, isto é, tendo a forma alongada de um ovo, onde o centro de gravidade estaria fixo na parte inferior. Aqui ele está falando de centros de gravidades, né? É, onde se colocam esses centros de gravidades nos globos, né? É uma variedade enorme de globos, né? De forças, de massas. Então, esse centro de gravidade está na razão direta de tudo isso. Na Terra, foi aqui na linha do Equador. Tá? Então, assim, o que a gente tira disso? Que cada planeta ele é criado de acordo com a necessidade que ele tem para dar sequência à evolução dos seus habitantes. Então, a Terra precisou, né, que fosse desse jeito com uma Lua. Tem planetas que têm mais de uma Lua, tem 20, até 30 Luas. Então, é a necessidade daquele planeta. Qual é a necessidade? Nós não sabemos, um dia a gente vai saber. Por isso que eu estava falando no início para vocês. Nós temos que buscar o conhecimento. Com calma, né? Com calma. Vamos estudando isso aqui com muita calma. Se você quiser saber esse deslocamento de centros gravitacionais, é só você estudar lá na ciência. Gravidades planetárias, ou centros de gravidades planetárias, para você aprofundar. Aqui nós estamos colocando, como o Galileu colocou, uma forma mais assim, de informação, mas de aprofundamento a gente tem que buscar. Tá bom? É, continuando, então, item 25, olha, as condições nas quais se efetuou a desagregação da Lua permitiram-lhe apenas que se afastasse da Terra e a forçar a permanecesse perpetuamente suspensa em seu céu como uma figura ovoide em que as partes mais pesadas formariam a parte inferior voltada para a Terra e onde as partes menos densas ocupariam o cume. Se o designarmos por este nome, o lado voltado oposto à Terra e se elevando pelo céu. É o que faz com que este astro nos mostre continuamente a mesma face. É possível assimilar, para melhor compreender seu estado geológico, a um globo de cortiça, em que a base voltada para a Terra seria formada pelo chumbo. Aí está.
A gente sabe, eu não sei se você conhece isso, mas a gente só vê uma face da Lua. A outra face não é conhecida da Lua. Né? Então, nós só vemos uma face. Como ele coloca aqui, como se uma cortiça que o chumbo fosse colocado na face que olha, que é voltada para a Terra. Percebe? Então, essas informações, a gente tem que estar sempre buscando nos compêndios da ciência, né? Nos compêndios, para a gente não ficar presos, né, assim, às ignorâncias. Né? Nós não podemos nos pautar naquela coisa, né? Ah, isso eu não sei, isso é muito difícil, sabe? É muito complicado, eu não sei. E aí a gente fica assim, meu Deus do céu, né? Então, por que que a gente não vê a face oculta da Lua? Sabe por quê? Vou explicar para vocês. Porque a Lua está sempre numa rotação sincronizada com a Terra. Então, ela está sempre sincronizada com a Terra. Então, ela vai mostrar a mesma face. Percebe? Agora, por que que ela só mostra essa face? Não sei. Tem que estudar. Tem que tentar entender. Tem que querer entender. O que que faz o santo ser santo? A vontade dele ser santo. Não é? Então, a gente tem que ter vontade. Então, você tem a Terra aqui, ó, a Terra está aqui, né? E a Lua está aqui. A face é a mesma voltada para a Terra, porque elas giram juntos, ó. Elas fazem esse movimento juntos. Está sincronizado. Viram que interessante que é isso? Então, vamos continuando aqui, ó. Item 25, né? Daí, duas naturezas essencialmente distintas à superfície do mundo lunar, uma sem nenhuma analogia possível com o nosso, porque os corpos fluídicos e etéricos lhes são incomuns. O outro frugal, relativamente à Terra, já que todas as substâncias menos densas se colocariam sobre este hemisfério. A primeira perpetuamente voltada para a Terra, sem água e sem atmosfera, que não seja por vezes os limites desse hemisfério subterrestre. O outro rico em fluidos, perpetuamente oposto ao nosso mundo. Aqui agora, quem está colocando isso é o espírito Galileu. Né? Ele está dizendo que lá, o outro lado, é rico em fluidos. Agora, o que que acontece na Lua? Você já teve curiosidade para saber isso? Mora alguém lá? Será? Então, dizem uns que a Lua é uma prisão, né, temporária para espíritos que são violentos aqui na Terra. Eles vão lá para a Lua e ficam vendo a Terra, o que eles estão perdendo, para dar uma melhorada, para voltar melhor. Tem cada situação, cada coisa conta uma coisa. Né? Nós não sabemos ao certo, a espiritualidade ainda não colocou para nós. Então, nesse momento, como nós não temos uma informação abalizada, né, e carimbada pela espiritualidade, a gente chama de especulação. Então, tem muitas especulações a respeito da Lua. Só que ela não é dos namorados. Né? A Lua é uma função gravitacional que ajuda a Terra nos seus movimentos, inclusive nas ondas, nas marés, nos ciclos, né, daqui da Terra. Agora, vamos saber muito mais, gente. Mas a gente tem que querer saber. Se toda a humanidade quiser saber, a espiritualidade libera. Entendeu? Mas a humanidade está preocupada com isso? Está nada. De noite, você quer dormir, ou então namorar, né? Só isso, mais nada. Fazer aquela coisa frugal, trivial, fugaz. Aí não aprende, fica nessa ignorância. Agora, o tempo futuro da Terra, a regeneração, vai ser diferente, porque os espíritos que estarão aqui vão querer saber disso. Então, eles terão aulas diretamente do mundo espiritual e
E essas aulas vão esclarecer tudo para eles. Com recursos, né, audiovisuais, que vão esclarecer todas essas questões. Tá? Então, meu amigo, minha amiga, queira aprender. Né? Qual racional e científico que seja essa opinião, como não pôde ainda ser confirmada por alguma observação direta, não poderá ser aceita senão a título de hipótese, que eu falei para vocês, né? São especulações. E como uma ideia podendo servir de primeiro passo à ciência. Então, o Galileu está colocando aqui, olha, que tudo é um primeiro passo para a ciência. Tudo. Se a ciência quiser desenvolver essa ideia, ela tem uma base, né? E aí ela vai, então, funcionar. É claro que a ciência sabe disso. Claro que a ciência sabe, e eles estudam isso. Então é preciso que cada um de nós também se interesse por essas informações. Bom? O número e o estado do satélite de cada planeta variam conforme as condições especiais nas quais se formaram. Alguns não deram origem a nenhum astro secundário, como Mercúrio, Vênus e Marte, enquanto que outros vieram a formar um ou vários, como a Terra, Júpiter, Saturno, etc. Eu quero contar para vocês uma história muito interessante que eu vivi lendo esse capítulo e esse item do livro A Gênese há uns 8 ou 9 anos atrás. Eu vou repetir para você o que, que ele fala. Olha, alguns não deram origem a nenhum astro secundário, tais como Mercúrio, Vênus e Marte, que não geraram luas. Muito bem. Então, lendo um artigo de um espírita, considerado acadêmico, PhD, essas coisas, ele então coloca que tem coisas no livro A Gênese que dificultam a ação deles lá no mundo acadêmico, falando de espiritismo. Por quê? Aqui, nesse ponto específico, ele fala que Marte tem duas luas. Então, Mercúrio, Vênus não tem lua. Marte tem duas, Fobos e Deimos. Então, que houve um engano. E quando nós lemos isso, eu pensei assim, espera aí, quem que estabeleceu a codificação foi o Espírito da Verdade. Quem está dizendo isso é Galileu, o médium Camille Flammarion, e quem publicou foi Allan Kardec. É uma gama de gênios para falar uma coisa errada. Essa foi a minha conclusão. Eles não poderiam errar nisso. Eu poderia, se fosse eu, erraria. Mas eles não. Por quê? Essa coisa de que a Marte não gerou Terra, né? Lua, foi pouco depois da publicação do livro A Gênese. Então o livro saiu errado. Concordam comigo? Então ele fala que Marte não gerou Lua. Mas tem duas Luas lá. Então essa foi a minha questão, meu questionamento. Quem está errado? Espírito da Verdade, Allan Kardec, Camille Flammarion, médium, Galileu, espírito desencarnado, quem está errado nisso aí? Ou a ciência só que está certa? E começamos a fazer pesquisas. Levei porta na cara, claro, né? Eu liguei para um cientista, mandei um e-mail para um cientista brasileiro que trabalha na Universidade de Massachusetts, lá nos Estados Unidos, Departamento de Astrologia, de Astronomia, desculpa. E eu perguntei para ele, né? Falei que eu era espírita, que estava fazendo um trabalho, uma pesquisa, e ele me tampou a porta na cara, falou que espiritismo era uma coisa exótica e que ele não ia perder tempo com isso. Tudo bem, eu entendi a posição dele, né? Ele não é obrigado a entender as questões espíritas. Mas aí eu bati em outras portas, outras universidades, com outros brasileiros trabalhando lá e tal, e começamos a analisar, e a conclusão que a ciência tem é que realmente Marte não gerou Lua. Marte capturou Fobos e Deimos do cinturão de asteroides que tem entre Marte e Júpiter. São mais de 100 mil corpos, né, que tem lá. Então, ele capturou esses dois asteroides. Aí, se você vê a forma ovoide da Lua aqui na Terra, bonita ovoidezinha, das outras também, você vai ver que Fobos e Deimos não tem uma forma ovoide, tem a forma de uma rocha.
achatada para o túmulo que parece uma batata. Mas você começa a entender. Ah, quer dizer que isso aí é asteroide, isso é rocha, né, que entrou na órbita de Marte. Pronto, resolveu a questão. Resolveu. Então precisa a gente tomar cuidado, e às vezes tem companheiros e companheiras que começam a falar que Kardec está ultrapassado, sabe? E aí tem que fazer uma pesquisa. Isso é parte do princípio que quem elaborou a codificação, quem capitaneou a codificação, é o Espírito da Verdade, que muitos dizem que é o próprio Senhor Jesus. Eu não entro nessa questão, mas que muitos falam que é o próprio Senhor Jesus. Então, o Senhor Jesus está errado. Então, nós temos que tomar cuidado, nós temos companheiros e companheiras aí no movimento espírita que lê superficialmente as coisas e não aprofundam. Quando nós lançamos essa matéria explicando isso, foi numa revista científica do Espiritismo, né? E aí nós começamos a receber alguns comentários, né? Inclusive de pessoas assim, PhDs também, de duas grandes universidades brasileiras. Eles me colocaram isso, que eles também têm dificuldades, de, às vezes na biologia, teve um que é biólogo, outro é matemático. Ele falou que, às vezes, na biologia, tem companheiros que contestam a doutrina espírita, mas que, na verdade, eles estão errados. Eles não estudam, não aprofundam. Tem coisas, por exemplo, que André Luiz falou no livro Evolução em Dois Mundos, que a ciência ainda não descobriu, ou que ela se mantém em cima de uma informação, que vai alterar no futuro. Então, tem coisas assim no movimento espírita que nós temos que tomar cuidados. Sabe? Tem que entender. Então, esse companheiro dessa universidade, ele me falou isso, falou, olha, eu também tenho dificuldades aqui, porque ele é biólogo, né? E aí, às vezes, ele coloca uma coisa que a ciência ainda não entendeu aquilo. E o outro lá é matemático, falou a mesma coisa. Então, minha gente, não sei, nós temos que pesquisar. Eu parti para pesquisa, do que para negação e para afirmação de coisas ultrapassadas. Eu não acredito que Kardec esteja, as informações estejam ultrapassadas, porque o Espiritismo é a base da verdade. Essa verdade vai criar ramos, com certeza, mas a base, o Espiritismo está dando. A base está aí. Não sei o que você acha disso, né? Mas vamos em frente. Item 26, tá? Observe aqui o cinturão de asteroides, tá vendo? Isso aqui, ó, essa parte toda esquisita, você tem o Sol, os planetas, né? Aí você tem Júpiter e tem Marte, né? E aqui no meio deles tem um cinturão de asteroides. Dizem, né, que isso aí era um planeta que existia aí e que esse planeta foi desmembrado. Ele foi desfeito. Mas já tinha rochas formadas lá. Já tinha passado pelo processo de resfriamento. E aí, o que que aconteceu? Passou pelo processo de resfriamento, então as rochas se soltaram e criaram um cinturão de rochas, que é o cinturão de asteroides. Tá? Então, isso aí é um estudo. Eu já li assim algumas informações a respeito disso, que foi um ponto de um outro planeta lá, né? Esse planeta de nome Nibiru, que ele entra numa órbita contrária à nossa órbita. Então, ele deu uma trombada lá e destruiu o planeta, né, que tinha lá no meio, e criou esse cinturão de asteroides. Especulações, né? Isso está escrito nas tábuas sumerianas, tá? Isso está bem definido lá nas tábuas da Suméria. Eles descobriram milhares de tábuas na Suméria, de escribas antigos, né? E eles contam isso. Que este planeta Nibiru, ele tem uma órbita de 3.600 anos da Terra em torno. Ele passa por Marte e Júpiter, vai lá fora, fora que eu falo assim, longe, né, do sistema, e volta passando por trás de Plutão. E entra de novo, passa por lá. Então, isso está nas tábuas sumerianas. Pode ser uma mitologia, mas a mitologia tem uma base de verdade. Toda ela tem uma base de verdade.
Então, essa é a informação que nós temos pelos sumérios, pela civilização sumeriana, nas suas tábuas que foram descobertas lá nas escavações. É mentira? Não sei. É verdade? Também não sei. Mas que tem tem algo escrito, tem algo documentado. Tá bom? Vamos continuar aqui, gente. Item 27. Além de seus satélites ou luas, o planeta Saturno apresenta um fenômeno especial do anel que parece, visto de longe, contorná-lo como uma branca auréola. Essa formação é para nós uma nova prova da universalidade das leis da natureza. Este anel é, de fato, o resultado de uma separação que se operou nos tempos primitivos no Equador de Saturno, tal qual como uma zona equatorial escafereu-se da Terra para formar seu satélite. Nós temos o planeta Saturno. Ele tem um monte de luas, mas ele tem esse anel, que, segundo Galileu está dizendo, soltou-se do Equador dele, né? E formou essa nuvem. Agora, a pergunta, né? Eu sei que você está perguntando isso, eu também pergunto. Para que é isso? O que isso representa para o planeta e seus habitantes? Vamos evoluir para a gente chegar lá, para saber. Por isso que isso tudo é uma proposta. O céu é uma proposta de crescimento. É um caminho que nós temos que tentar querer seguir. Não adianta ficar vendo estrelinha e pedindo para trazer o namorado ou a namorada para mim. Né? Eu tenho que saber essa coisa aí. O que é isso? Se isso existe, existe para uma funcionalidade. Qual é essa funcionalidade? É isso que nós temos que buscar. O Espiritismo está nos abrindo este caminho. Né? Hoje nós já temos obras espíritas aí, que já falam um pouco, né, sobre Marte, sobre Saturno. No livro do Humberto de Campos, Novas Mensagens, ele já fala alguma coisa. No livro Cartas de uma Morta, da mãe do Chico Xavier, ela fala que foi a Saturno e a Marte. E conta, mais ou menos, né, como é que é lá. Ainda meio difícil do nosso entendimento, mas ela conta. Ela fala que Saturno, as calçadas, são feitas de brilhantes, pedras brilhantes, um diamante esculpido, polido. Ela fala isso. Agora, por que que é assim, não sei? Para que que é assim, não sei? Dizem que Saturno é uma instância, né, de repouso de espíritos que vieram de uma longa jornada de provas e expiações, de muitas lutas, né? Muita coisa, vão para lá para dar uma aliviada, para descansar. Como se fossem umas termas, São Lourenço, Caxambu, né? Cambuquira, ou Poço de Caldas, enfim, essas termas que nós temos aqui. Então, mais ou menos, é o que eu tenho ouvido falar. Agora eu vou bater o martelo, é isso? Não posso, gente. Eu não tenho essa evolução para saber se isso é verdade. Mas eu tenho o sentido da pesquisa. Então, eu busco entender, busco compreender. Eu não fico naquela de não acredito nisso. Não faça isso, não. Não faça isso. O não acredito é você tampar, é botar uma placa de chumbo na tua evolução. Busca saber. Se você ouviu alguma coisa, tenta entender se aquilo tem fundamento ou não. Porque aí você está buscando conhecimento e vai te libertar. Tá? A diferença consiste no fato de que o anel de Saturno se encontrava formado em todas as suas partes, de moléculas homogêneas, provavelmente já num certo estado de condensação, e pôde, dessa sorte, continuar seu movimento de rotação no mesmo sentido e em um mesmo tempo quase igual ao que anima o planeta. Se um dos pontos deste anel houvesse sido mais denso que todos os outros, ou várias aglomerações de substâncias se eluíam subitamente operadas, e Saturno teria computado vários satélites a mais após o tempo de sua formação. Este anel se solidificou tal como os outros corpos planetários. Então, ele está dizendo que foi um projeto que aconteceu lá na solidificação de Saturno que gerou esse anel.
que poderia ser um outro satélite também, mas que gerou esse anel. Isso foi por acaso? Não, teve uma mão, né? O diretor espiritual do planeta, os seus trabalhadores lá, o Cristo planetário de Saturno, gerenciou isso aí. Por quê? Porque no projeto do sistema solar tinha que ter um planeta com anéis em torno. Urano também tem, mas Saturno é mais proeminente. Que tivesse um sistema de anéis que desse ao planeta uma condição X para os habitantes de lá. Gente, é um projeto do sistema solar. Então, quando o sistema solar foi criado, lembra da nebulosa que a gente estudou no outro capítulo? A nebulosa, a estrela é feita lá, o Sol é feito lá, quando ele serve a formar o sistema solar. Então, isso tudo é um projeto. É um projeto. Os Cristos do sistema solar, que Jesus faz parte aqui do nosso, eles estabeleceram isso. Por quê? Porque era uma determinação do núcleo galáctico, era uma determinação do centro da galáxia. Então, o diretor da galáxia estatuiu, olha, esse sistema que vai ser criado na periferia da galáxia, ele terá que ser assim, assim, assim. E pronto, acabou, vai ser assim. Então, tudo vai ser estabelecido desta maneira. Você vê, Urano, ele é meio deitado, né? Ele gira deitado. Então, tem uma razão para isso. É muito fácil a gente falar, ah, isso não acredito, isso não existe, Kardec está ultrapassado. Ai, meu Deus. Não vamos por esse caminho, não, que a gente vai perder tempo e pontos na espiritualidade e na nossa evolução. Agora, um pouco sobre os cometas, né? O que são os cometas? De imediato você vê que é uma grande rocha, né? Que quando ela passa, ela deixa os rastros dela, né? Deixa ali um monte de pó, né? Esse pó iluminado porque a rocha tem a sua projeção de luz, né? Então, vai passando e vai deixando esse rastro. Então, todo cometa é essa coisa aí. Mas, na verdade, é uma rocha, tá? Ele é uma rocha. E essa rocha vai deixando rastro. Um rastro iluminado. Tá? Esse é o cometa. Então, vamos estudar um pouquinho sobre eles. Além de seus satélites ou luas, né? Não. Vamos, acho que nós pegamos errado aqui. Pegar aqui de novo os cometas. Está aqui os cometas, né? Está aqui. Esse aqui nós já estudamos. Então vamos para outro. Astros errantes, mais ainda que os planetas que conservaram a denominação etimológica, os cometas serão os guias que nos ajudarão a franquear os limites do sistema no qual pertence a Terra, para nos levar pelas regiões distantes da extensão sideral. Eu já tive uma vez, numa reunião mediúnica, eu perguntei para o mentor qual é a função dos cometas. Sabe? Aí ele me falou o seguinte, que os cometas são como regadores do sistema solar. Eles passam pelo sistema regando o sistema. Ele não aprofundou nisso. Mas eu entendi. Como se você pegasse lá no seu jardim, né? Não tem o regador? Você vai jogando água, né? Com o regador nas suas flores, nas suas plantas, lá na sua horta. Tinha antigamente. Hoje é mais tranquilo, porque hoje tem mangueiras que levam água. Mas no meu tempo de infância, era com regadores. Então eu regava o ambiente para o ambiente ser mais frutífero. Então, ele me disse que eram regadores do sistema. E tem muitos cometas. Tem mais de 3 mil cometas girando aí no sistema. Então, quer dizer, eu entendo isso? Eu não sei. Mas eu tive a curiosidade de saber. Um dia a gente vai ter noção disso. Então, esse estudo, capítulo 6 da Gênesis, a proposta principal dele é isso. Sai da tua caixinha. Foge dessa caixinha que você está nela. E começa a querer entender o que está em torno de você e que você julga que não precisa saber. Mas precisa. As pessoas que estão no mundo espiritual e que são hábeis, né,
elas estão buscando esses conhecimentos dentro do possível, dentro das condições delas, dentro das buscas delas. De repente, tem pessoas querendo estudar psicologia, outros querendo estudar anatomia, fisiologia, né? Outros querendo estudar isso aí, o que tem no universo. Então, são buscas. Há que se entender que essas buscas têm que ser permanentes. Elas precisam estar íncitas na nossa vontade de entender a casa de Deus. Porque isso tudo aí está na casa do Pai. A casa que eu vivo, a casa que você vive. Tá? Então, são astros errantes, né? Mas ainda que os planetas que conservaram denominação etimológica, os cometas serão os guias que nos ajudarão a franquear os limites do sistema ao qual pertence a Terra. Então, eles vão girar no sistema solar, né? Para nos livrar, para nos levar para as regiões distantes da extensão sideral. Mas, antes de explorar, com o auxílio desses viajantes do universo, os domínios celestes, será bom fazer conhecer, o tanto quanto seja possível, sua natureza intrínseca e seu papel na economia planetária. Veja você. Tem uma música que fala, né, que eu viajei num cometa, não tem? Do Raul Seixas, eu acho. Viajei na cauda de um cometa, ver a Via Láctea, né? História mais bonita. Isso aqui. Então, será que tem gente viajando nos cometas? Será que tem espíritos? Eles viajam em naves espaciais. Mas imagina que nessa rocha grande, né, que é uma rocha imensa, grande, grande, velho, existam departamentos lá de controle de voo desses cometas. E os espíritos, tem espírito lá que está nessa função, ajudando esses cometas a pulverizar ou regar o universo, o sistema solar. Você já pensou viajando num negócio desse? Deve ser interessante, né? Tudo isso, gente, são especulações. Não estou dizendo que isso acontece, não estou dizendo que é assim. Mas são especulações possíveis. Porque nada é por acaso. Existem trilhões de espíritos, trilhões de trilhões de trilhões. Então, existem funções também a esses números. Já pensou isso? Já analisou essa possibilidade? Então, vamos continuar aqui. Ó. Tem-se frequentemente visto nestes astros cabeludos mundos em nascimento, olha só, elaborando em seu caos primitivo as condições de vida e de existência que são dadas em partilha às terras habitadas. Está vendo? Regando as terras habitadas. Olha lá. Outros têm imaginado nesses corpos extraordinários mundos em estado de destruição e sua aparência singular foi para muitos o motivo de apreciações errôneas sobre sua natureza, de tal sorte que não é, desde a astrologia judiciária, que não tivesse feito presságio de infelicidade enviados pelos decretos providenciais à Terra, tonta e apavorada. Aí tem um cometa que a gente vê mais de perto, né? É um, claro que isso aí é um desenho, né? Uma imagem. Mas olha, é uma rocha imensa, e essa rocha vai viajando pelo sistema solar e vai soltando uns trecos lá, tá vendo? Pode ser a rega que falaram pra gente. O que tem nessa rocha? Até quando isso aí vai funcionar, a gente não sabe. Pode ser até que a ciência já meça isso. Mas você vê que tudo tem uma razão de ser, né? Tudo tem um motivo do existir. Então, se a gente não sabe por hora, é preciso que a gente comece a buscar entender isso aí. O que é um cometa? Então, faça a sua pesquisa. Entra lá no Google, sabe? Nas inteligências artificiais, a nossa vontade aí, e começa a fazer as tuas pesquisas. Nossa, que coisa interessante. Será como que é, né? Esse negócio do cometa. Será que ele mora a gente nele, viaja a gente através dele? Tem vida ativa lá dentro? A vida inteligente? Né? Então, meu irmão, minha irmã,
A gente tem que partir de um princípio, não é isso? Item 30 agora. Olha lá. A lei de variedade é aplicada como uma tão grande profusão nos trabalhos da natureza que se indaga como os naturalistas, astrônomos ou filósofos têm criado tantos sistemas para assimilar os cometas aos astros planetários e para não ver neles senão astros em um grau mais ou menos elevado de desenvolvimento de caducidade. Os quadros da natureza deviam amplamente bastar, todavia, para afastar do observador a atenção de encontrar referências que não existam e deixam os cometas o papel modesto, mais útil de astros errantes, servindo de explorador pelos impérios solitários. Tá, são especulações, tá vendo? Você observa que o próprio Galileu aqui, ele não define o que é um cometa. É claro que ele sabe, que ele sabia. Mas, em decorrência da ciência terrena ter que buscar as suas descobertas, eles não podem falar tudo. Então, a ciência tem que descobrir. Você tem uma revelação. Nós tivemos três grandes revelações no mundo judaico, né? É judaico-cristão. Nós tivemos Moisés, Jesus e a doutrina espírita. São grandes revelações que alavancaram o progresso da humanidade, principalmente moral, né? A doutrina espírita está fazendo a alavancagem também, a mais explicitamente, do sistema científico, porque os outros também eram científicos. Mas eles não podem, os espíritos não podem interferir em mais revelações. Agora tem que ser o conhecimento pela pesquisa. Então eles não podem chegar e falar, oh, isso é isso. Aí acaba o projeto de pesquisa do homem. Ele precisa aprender, ele precisa buscar, ele precisa comparar, né? É isso que faz o crescimento espiritual dele. Então, por exemplo, eu fico imaginando, será que lá nos Estados Unidos, ou nesses postos mais avançados da Europa, será que tem aula desses grandes cientistas para o pessoal do ensino médio? A gente, quando vê esses filmes aí envolvendo pessoas do ensino médio, a gente vê uma penca de adolescente brigando com as suas confusões ainda da adolescência. Será que lá tem, né? Ou nas universidades? Universidade já teria mais fácil. Eu digo assim, nos projetos que antecedem a universidade. Será que eles recebem lá esses cientistas para falar um pouco sobre isso? Do que eles já conseguiram descobrir? E os centros espíritas vão fazer isso, tá, gente? Pode ter na certeza que o centro espírita do futuro vai falar sobre isso com muita propriedade. Muita mesmo. Hoje ainda não dá. Hoje você faz isso em grupos de estudos, fechados, né? E que muita gente, às vezes, nem interessa. Ah, isso aí não é para mim, não. Tem cabeça para isso. Tem sim. Se não tivesse, você não estaria lá. Tem um caso muito interessante que quero contar para vocês, que está no livro Ressurreição e Vida, do Leon Tolstói, com a Dona Ivone do Amaral Pereira. Então ele conta o seguinte, que o espírito desencarna e de repente ele vai para um lugar, uma região lá do mundo espiritual, que tinha um grupo de estudantes lá, todos eles muito bem aparelhados, né? Pessoas que estavam buscando conhecimento. E ali surgiria o espírito Zaqueu, que iria conversar com eles, né, a respeito da existência dele na época de Jesus. E esse espírito que estava lá, que parece ser o seu próprio Leon Tolstói, né, ele diz o seguinte, que em determinado momento ele fala para um dos outros colegas que estavam ali o seguinte, eu não mereço estar aqui. E assustado, né, de estar naquela assembleia tão seleta, né, ele falou, ah, eu não mereço estar aqui. Então, o espírito que estava do lado dele falou assim, se você está, é porque você merece. Então, aproveita. Aquilo foi marcante para mim. Então, se você está no estudo desse, é porque você merece. E precisa. Então, aproveita. Não dá aquela evasiva de que isso não dá para mim, que a minha cabeça não vai... Sua cabeça vai fazer o que você quiser. Você que determina. Né? Mesmo que você tenha dificuldades no início, mas se você persistir, você entende.
Aí a pessoa desencarna, vai lá para o mundo espiritual, vai ter uma aula lá sobre isso, com um mentor desses, bem mais possantes, né? Aí você fala assim, ela não quer ficar aqui, não. Gente, não vão fazer isso, não. No capítulo 13 do livro Nosso Lar, tem uma história muito interessante, né? De uma mulher que foi pedir ao ministro Clarencio para vir ajudar os filhos dela na Terra. Mas só que ela não tinha condições nenhuma. Clarencio conta para ela, mas eu te coloquei num lugar para você fazer esse serviço assim, assim. Ela só tinha 304 bônus horas, 304 trabalhos, né, oferecidos ao nosso lar. Então, ele fala assim, mas eu te coloquei no trabalho tal, que era um aprendizado para ela. Ela fala assim, ah, aquilo lá era muito chato, Deus me livre. Ah, então, depois eu te mudei para o trabalho tal. Nossa, nem posso pensar naquilo. Horrível, aquelas pessoas mal cheirosas, não sei o quê. Ele levou ela para três lugares, ela jogou fora os três lugares. A gente não vai fazer isso, não. Se a gente for para o mundo espiritual, num lugar melhorzinho, e eles colocarem a gente num lugar desses, para fazer um estudo desse, vamos fazer. Porque ele sabe de nós, ele sabe que nos colocou ali, porque a gente tem potencial para isso. Então a gente tem muito essa mania de evasiva, né? Porque a gente não quer mexer na caixinha do conforto, na zona do conforto mental. Ah, não evolui assim, não. Para evoluir de verdade, para chegar a um status espiritual mais avançado, tem que ter sacrifício. Né? Aí vamos continuando aqui. Ó. Estamos quase terminando o estudo de hoje. Ó. Porque os corpos celestes, dos quais se discute, são todos outros quais corpos planetários. Eles nunca têm, como outros, o destino de servir de morada para humanos. Eles vão sucessivamente de sol em sol, enriquecendo-se, por vezes, em rota de fragmentos planetários, reduzido a estado de vapores, aurindo na sua lareira os princípios vivificantes e renovadores que derramam sobre os mundos terrestres. Aquilo que o Espírito falou para nós. Né? Eles são regadores do universo. Então, eles buscam, né? Nessa rota que eles fazem, eles se enriquecem e vêm trazer aqui para os corpos do sistema solar. Então, está vendo? Está escrito isso aqui. Derramam sobre os mundos terrestres. É, princípios vivificantes renovadores. Então, é um trabalho de rega do sistema. Pode ser isso. Pelo menos já se tem essa informação. Né? Se é isso que acontece mesmo, a gente está estudando. Tá? Tá vendo como que no momento rápido aqui, de uma horinha de estudo, a gente tem tanta informação que é para a gente mexer com a cabecinha da gente? Será que é isso mesmo? Será que tem lógica isso aqui? Por isso que a gente sempre estimula a revisão. Tá? No item 31, aqui, ó, se quando um desses astros se aproxima do nosso pequeno globo, tá vendo? Então, um cometa chegando perto da Terra. Quando um desses astros se aproxima do nosso pequeno globo para atravessar a sua órbita e retornar ao seu apogeu, situado a uma distância incomensurável do Sol, nós o seguiremos pelo pensamento para visitar com eles os sítios siderais. Transporíamos esta extensão prodigiosa de matéria etérea que separa o Sol das estrelas as mais vizinhas. E observando os movimentos combinados deste astro, que creeríamos perdido no deserto do infinito, encontraríamos lá ainda uma prova eloquente da universalidade das leis da natureza que se exercitam a distâncias que a imaginação a mais ativa pode a duras penas conceber. Está vendo como é que é? A gente não tem a certeza do que está acontecendo. Por quê? Isso ainda é um projeto de pesquisas do homem. Eles existem, os cometas existem, ok. Mas como? O que eles vão fazer? O que, que eles fazem? Nós ainda estamos em pesquisas, né? Isso, gente, ainda são pesquisas dentro de campos laboratoriais, que chega muito pouco para nós, as informações.
Mas a gente tem que tentar entender. Tem que buscar entender isso aí. Então, se você quiser saber, tem muitos livros aí que estudam essa situação dos cometas. Tá? E vamos ver até que ponto nós vamos conceber tudo isso. Né? Item 31. Lá, a forma elíptica toma a forma parabólica e a marcha se torna lenta a ponto de percorrer apenas alguns metros no mesmo tempo em que o seu perigeu, ele percorria miríade de léguas, né? Talvez um sol mais poderoso, mais importante que aquele que ele veio de deixar, a girar sobre esse cometa uma atração preponderante e o receberá na fileira dos seus próprios objetos. E então os filhos estonteados da vossa pequena terra esperarão em voo o retorno que haviam prognosticado por observações incompletas. O que que o Galileu está falando aqui, né? Que esses cometas eles vão para outros sóis. Aqui no nosso cinturão de fótons aqui da Terra, nós temos 8 estrelas que fazem o mesmo cinturão, cujo principal deles é o Cione, né? Então, é um cinturão, são 8, isso é uma oitava, né? São 8 sistemas. Então, esses cometas viajam também por outros, segundo ele aqui, por outros sóis, né? Outras estrelas desse cinturão, e aí ele retorna aqui na Terra para vivificar. E a gente fica fazendo prognósticos, né? Ah, vai demorar tanto tempo, vai demorar tanto tempo, que às vezes não é isso, sabe? Por exemplo, em 1910, quando o cometa Halley passou na Terra, ele passou muito próximo da Terra, assustou muita gente. Né? Assustou a beça. Dizem que foi um pandemônio. Hoje já não tem mais assim. Em 1975, eu acho que ele passou de novo, e já foi tão distante que você o confundia com alguma estrela. Eu tentei ver na época, né? Não conseguia ver. Só que a gente tinha um telescópio possante que via. Né? E em 1910 ele passou muito próximo. Então eles têm órbitas que nós não conhecemos. Necessidades que nós não conhecemos. Mas que existem e que a gente pode fazer pesquisas. Certo? Então vamos continuando aqui. Ó. Neste caso, nós, cujo pensamento seguiu o cometa errante em suas regiões desconhecidas, reencontraremos, então, uma nova nação não encontrável pelas observações terrestres inimagináveis para os espíritos que habitam a Terra, inconcebível até a seus pensamentos, porque será o teatro de maravilhas inexploradas. Teatro de maravilhas inexploradas. Está vendo, meu amigo, minha amiga, como que nós estamos no limiar do conhecimento? Que o mais sábio daqui não sabe nada, em termos universais, que justifica as palavras de Sócrates, quanto mais eu sei que nada sei. Então é preciso que a gente comece a pesquisar mais, a se interessar mais. Pensa assim, a pesquisa só é o ponto seguinte do interesse, de aprendizagem. Senão não tem pesquisa. Então não adianta viver nesse mundo aqui, sabe? Falando que o mundo está assim, está assado, que não sei o quê, que mata não sei quantos por dia, e que não sei o quê. Sabe? Isso a gente já sabe. Vamos ver o que a gente não sabe. Que a gente vai tirar um pouco a cabeça dessas questões mais complexas aqui, né? Essas crianças espirituais brincando de bandido e mocinho, e vamos evoluir, vamos crescer. O espiritismo ensina isso a gente. Está vendo que é ser espírita? Né? Somos provindos ao mundo astral, neste mundo resplandecente de vastos sóis que irradiam no espaço infinito e que são as flores brilhantes do jardim magnífico da criação. Chegados aí, saberemos apenas o que é a Terra. Então, só quando você pega uma Via Láctea dessa aqui, ó, que você entende que a Terra é um pontinho que nem aparece aqui. Nada, né? Então, a gente tem que saber. Ela não é nada, mas é muito para nós. Tudo bem. Então, vamos tentar entender o que está além de tudo isso. Você acha que essa Via Láctea, que é uma foto da Via Láctea, você acha que isso aí existe assim por existir? Né? Não.
tem uma razão de existir. E tem gente adessa trabalhando, morando e crescendo e evoluindo aí. Se eu quiser isso, eu vou ter para mim. Se eu não quiser, eu não terei para mim. Eu vou ser só um viajante meio que obscuro nesse trajeto que me faz incompetente, né, no conhecimento do todo. É isso que eu quero? Não, não é isso. Então, tem que aprofundar, né? Terminamos, então, o nosso estudo de hoje, né? Vamos continuar no próximo estudo de número 20. E convido você a fazer a sua revisão. Nós estudamos o capítulo 6, os itens 24 a 31. Eu espero que tenha sido, né, de grande utilidade para você esse estudo de hoje. Vocês verem, nesse conjunto de estudos do capítulo 6 do livro Gênesis, a gente está cada vez mais nos inteirando da nossa filiação a Deus e da nossa necessidade de entender essa filiação. Não sei se você concorda comigo. Isso tudo só me mostra isso. Poxa, eu sou filho de Deus. E ele tem essa casa toda para me mostrar e para me oferecer. E essa casa já está dentro de mim. É só desenvolver. E o que eu estou fazendo de tudo isso? Qual é o meu objetivo central nessa vida? O que eu quero na minha encarnação? Né? O que eu quero? Eu não sei se você assistiu o filme Nosso Lar 2, mas ali você observa o seguinte, que o Nosso Lar 1 mostrou o plano espiritual. O Nosso Lar 2 faz a interação dos dois. E, além de fazer a interação do plano espiritual, plano físico, né? Além de fazer essa interação, ele me convida, faça uma reciclagem da sua encarnação. Porque a desencarne chega. Não chegou para o Otávio lá, que é o personagem? Não chegou para aquele Isidoro, né, que é o dirigente lá da Casa Espírita? Chegou. Então, faça uma revisão da tua encarnação. Porque daqui a pouquinho você estará desencarnado. Desencarnada. Então, o filme mostrou isso para mim, né? Que é para a gente fazer uma revisão. Como é que eu estou nesse contexto? Eu estou aproveitando bem esse contexto ou eu estou levando de qualquer jeito? Nas trombadas de cada momento. Né? Onde eu busco o meu lazer, onde eu busco alinhar meus pensamentos, sabe? O que eu faço na casa espírita? Se eu vou lá uma vez por semana e acho que está muito bom, nossa, se eu em casa estudo, se eu busco o conhecimento, também fora do espiritismo, porque às vezes você tem que ver um vídeo, né, de uma pessoa inteligente, de uma pessoa capaz de te dar uma orientação, pessoa descompromissada com aquele interesse pessoal bravo, imediatista e terrível para uma coisa mais aprofundada. Né? Tem tanta coisa boa para a gente ver, para a gente usar o nosso tempo a nosso favor. Agora, só quero viver de festas, de encontros fugazes, né? De coisas sem um conteúdo ético-moral definido. Né? Você pode usar ético-moral onde você estiver. Mas eu digo assim, aquele encontro definido de ética e moral é muito difícil se achar. Muito difícil. Você que tem que se bancar aí. Então, minha gente, está pronto, né? Tá aí, o estudo está aí. A proposta da espiritualidade está aí. Essa é a proposta espírita. Espero que você aproveite, né? Que você tenha muita vontade de crescer, de aprofundar. Muito obrigado, gente. Até o nosso próximo momento, né? Até o nosso próximo estudo. Fique com Deus.